Ai, caramba. Tá legal. Tem que voltar agora pra mansão N. Agora eu esqueci pra que lado é. Eita. Não, sem problema. Vou ter que achar sozinho mesmo. Acho que era por essa rua aqui. É, com certeza era por essa rua. Eita. Que som é esse? Eita, o que que o helicóptero da polícia tá fazendo aqui? Tá legal, agora é hora de eu agir. Deixa eu vestir meu uniforme. Tá legal, já me vesti aqui. Acho que o helicóptero foi pra lá. Eita, peraí. Tô ouvindo barulho. É, o helicóptero tá pra lá. O helicóptero tá pra ali. Deixa eu usar o gancho. O que é isso que não tá funcionando? Tá legal. Gancho, vai. Ai. Gancho, volta. Eita, caramba. Que é isso? Tá legal. Só sei que tem. Parece que o pessoal parou aqui por algum motivo, mas. Não sei. Pra que. Toda essa doideira toda aqui. Será que é algum vilão? Já tenho que me preparar. Agora eu só preciso descobrir por que os policiais, do que os policiais estão atrás. Tá legal. Tem outro helicóptero ali. Tem um. Só que ele tá meio parado. Tem um sobrevoando por aqui. Não sei o que esses helicópteros estão atrás. Poxa. O que tá acontecendo? Eita! O que aconteceu? Eita.
Ah, eu vejo que o menino prodígio chegou. Agora vamos ver. Coringa, eu já esperava por isso. Na verdade, não, mas você vai se render agora, ouviu? Ai. Acho que você não entendeu, moleque. Não! Calma aí, o quê? Ai, não. Ele acaba de destruir a prefeitura. Ai, não. Tá legal, mostra agora aqui, seu covarde. Ai, não, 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 não. Ai. Palhaço idiota. Não se atreva. Tem que haver alguma maneira de subir pra lá. Não. Tem que funcionar. Tá legal. Deixa eu só ajeitar essas coisinhas aqui. Acho que tá tudo ok. É, acho que tá tudo ok. Tá legal. Acho que já até passei já. Ah, já. É, tá aqui já. Pular. Ai, não. Últimas palavras. Ai, não. Ei, últimas palavras. Até tenho uma. Você pediu por isso, moleque. Tá legal, Coringa. Não dá pra me pegar se eu, por acaso, sair daqui. O que que tu tá falando? Adeusinho, garoto prodígio. Ah, espera aí. Adeusinho. Ele sumiu no mar.
Ai não, esses explosivos vão acender a qualquer hora. Tá legal. Que eu faço agora? Que eu faço agora? Ai, que eu faço? Que eu faço? Acho que isso não vai acender, não. É, com certeza eu me enganei. É, tá bom. Fiquei só desarmado. De acordo com tudo. Não pode ter ido pra longe. O lugar mais perto, que é possivelmente debaixo da água que ele tá, é por aqui. É, possivelmente ele pode estar aqui. Mas agora. Por enquanto eu não sei o que que eu faço. Tá legal. Ele só pode estar por aqui. Ou não. Onde é que esse cara tá? Tá legal. Só tem que ser calmo agora. O cara fugiu. Tô ouvindo um barulho estranho. Peraí, que som é esse? Ai, não. Ai, não. Não, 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 não. O que que é isso? Agora entendi já onde é que ele tá, palhaço. Isso não vai dar certo nunca. Desiste logo. Ai, ai, meu braço. Tá legal, cara. Ai.
Meu braço de novo não, ai. Ai não, o que tu vai fazer? Não, Coringa, não! Que é isso que tu tem na mão? Essa faca está encantada. Ou seja, ela pode te matar apenas com um golpe. Você me entende, não é, garoto prodígio? Quantos de vocês já não matei? Eu sinto não usar essa arma em você. Tá legal. Você não me veja, escolha. Oi. Espera aí, que volta aqui. Volta. O que tu tá fazendo? Sai pra lá. Linda. Se rende logo. Ou eu te mato. Não esquenta não, garoto. Não! Não faz isso não! Não, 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 não! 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 Ai não, tá aqui o corpo dele. Não, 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 não. O corpo dele tá flutuando na água. Ai não, vai. O que eu faço? Até que o corpo dele tá flutuando aqui.